Dragon. Enemy UAV overhead. Allied UAV overhead. Tem outro, tudo em cima, tudo em cima! Só tem um em cima, está lá o outro em cima e outro em baixo. Não está ninguém em cima. Está um agora! Não está um, estão dois. Estava a olhar para cima e não vi ninguém. Estão cá três, tem dois, está outro em cima. Estou a bater nas paredes, está cheio de fumes. Estou bom. Olha aqui, está aqui um atrás de nós. Está aí, dois. Cara, já fui. Está lá em cima na janela do. Vai estar com uma barreira em cima do comboio. Das costas. Ele está com uma barreira em cima do comboio. Vivi. Vai já com a jornalta? Não, agora ainda falta o gun shift. Porra, esse não sai. Eu vou lá com o erro. Ah, pois é. Já ganhamos! Não, está aí a chaninha! Já estão atrás! Isto não tem pontos. Defendemos. Tá, subi, russo. É para fazer ponto ou não? Então. Deixa estar, se não vale a pena, que eu já mudou de bom e não vou estar aqui atrás. Eu estou casa de banho. Já estou a nascer do outro lado. Estou a chave. Estou aqui à frente da casa de banho. Está aqui, está agachado à frente do ponto. Estão agachados à frente. Está lá o Joker, caralho! Está tudo bem!
pra Fokker, pra cacetinha. Não tá ninguém. Matou, mas aqui no ponto. Ah, sim, que metade. Já acabou. Olha aí, atrás de ti, matou os dois. Foda-se do caralho! Ah, foda-se, vai pro caralho, meu. Ai, ô caralho, me foda, este filho de uma puta na maior, caralho. Foda-se, já estão cá dentro os gajos. Vou botar, tipo. Nós estamos do outro lado. Estão cá dentro, estão cá dentro. Vou chegar, já matei. Troca, está cá dentro. Tem outro. Estou tudo em cima, estou tudo em cima. Já tem um em cima, está lá outro em cima e outro em baixo. Não está ninguém em cima. Tá um agora. Não está um, estão dois. Estão cá três. Está outro em cima. Estou batendo nas paredes, está cheio de fumes. Olha aqui, está aqui um atrás de nós. Está aí dois. Agora já foi, já está um pouco a dois. Já tem. Já foi. Cuidado, João. Ah, baby! Ei, foi no stock, sacana, filha da puta. Está em cima, está em cima. Cima, janela, João. Que faz destrói com este caralho, sacana, de todo mundo. Ele está aí o coiso, não fiz a cara já está. Ah, destrói o meu caralho. Foda-se. Tem quem de chifre, tem outra merda do. Olha, esqueci-me desse caralho. Foda-se. Enemy on the HQ, defend! Este gajo é fudido, man. Destruiu o caralho. HQ disabled, get ready to move out. Yeah, com ele lá de outro lado esquerdo. Eu acho que é aqui. Olha, Destroyer, eu tenho contra o EV. Estou à espera, estou no teu lado. Não, Já foi. Aproveitar agora. O senhor está com aquela merda. Está lá em cima na janela do. O gajo está com uma barreira em cima do comboio. Ele está com uma barreira em cima do comboio. Vivi. Não, já estou aí. Vai já com o Jorgonauta? Não, o Jorgonauta ainda falta o gunship. Vai lá, esse é do mamãe, Joker! Cala-te! Vai ter que ter história. Agora estou a ficar atrás. Perdão mesmo, se esse é essa não foi. Ei, eles estão todos a correr para lá! Estou sem balas! Bom, já tens não. Fica atrás no ponto zero. Eu estou sem balas, pá! Como é que ficou ele, man? Foda-se! Mas já morreste, tu? Oh, yeah. Morri, estava sem bolas, foda-se! Caralho, está aqui já um com a chadeira! O bordinho vai capturar, cuidado! Deixa, não faz mal, está pronto! Olha, matou, matou no ponto! Dois! Está com a chadeira! Já, dois! Mas estão dois!
Oh, destroyer, deixa eu matar um. Eu sou gajo de gol, caralho. Eu só estou na casa de banho, está tudo aqui. Por isso é que eu não te convido, por isso. Gajo não joga, caralho. Já estão todos aqui na casa de banho. Estou aqui na casa de banho. Vamos dizer que temos de quantas pular para o base tem, este não é o outro. Este é o melhor jogador do que lá. Já estão a sair. Não, está aqui, está aqui, está aqui, caralho, filha da puta! Está dentro, um, continua dentro. Não, já não está, já não está. Oh, que caralho, meu fogo! Vem aqui, está dentro daquele... daquela casa de banho. Uds. Vai um gajo nos saltos pelo Uds. Ah, isso é uma merda, caralho. Isso é que se seca, caralho. Can't send reinforcements yet. Hold for the next wave. Deixa você apanhar, manda granada e mamas o que. Oi! HQ disabled, get ready to move out. Ah, foi este. Agora o lado direito. É do lado direito, né? Está à frente do lado direito. Head to the new HQ. Andou um em cima. Vou ter os contentores. Ah, filho da puta, matou. Vou botar ele lá do lado esquerdo, Serenho. Filho da puta, me deu tanto tiro, não consegui matá-lo. Mãe do caralho. HQ is green, get a move on! Capturem! Deixa eu lá morrer, por todo. Aqui tem, estão lá atrás! Fechou, caralho! Para a direita! Captura! Top capture! Ah, mas eu não vou... Já estão aqui dentro, estão aqui dentro! Tem atenção! Captura, vai acabar o jogo! Russo, captura! Captura! Agora é que a minha arma está a matar, caralho! Estão lá! O resultado está tão perdido! Foda-se, eles matam muito. Mas que tareia! 77! Foda-se! Não, não estamos sabendo nada deste jogo. Mata tudo. Ele matou tudo. Não deixa nada. Estranho, baixa lá os kill streaks. O EV contra caixa personal de radar.